criam MMX. Disse. Manuel Gamos fixe SNOWI. Extreme Engineer de Foros Pedro, Boarube, jogo de carros muito bom fazer uns tempos lá ver divirtam-se. Ora, vamos que vamos, pessoal. Buenas tardes. Como estão vocês? Bom viernes. Espero bem que sim, estejam tudo bem com vocês. Vamos aqui então para mais uma live. Hoje da Need for Speed World. É um jogo muito bom. Para quem gosta. Quem gosta é um jogo muito bom. Isso aqui. Show de bala. Lá. Estamos nós. Com o nosso BMW. Máquina. Este BMW é máquina. E a aguinha. Será que eu não sei, pá? Boa. Ah, tá a ver que não. Está a ver o jogo do jogo bom, mas eu vou aumentar aqui o som. Aqui assim. Também tenho o som do jogo baixo, sabe? Aqui ver. Assim. Vê assim. Vamos ver aqui. Ora, o táxi. Vamos ver então aqui. Rabino, Rabino. Vamos ver aqui a Rabino. Rabino, Rabino. Ranking. Ok. Rabino. Rabino Drive Sprint, deve ser este. É aberto, deve ser este. Rabino, o que eu estou a ver é isto. Vocês pensam que eu estou a fazer outra coisa? É isto que eu estou a ver. Estão a ver aí? Estou a ver os sistemas aqui da Rabino Driver. Está a ver em que lugar é que eu estava. Acho que nem cá estou. Nem cá estou. Nem cá estou. Vamos lá então com... Vamos aqui com... O VM. Sem power-ups. Dá para ver o que é que a coisa dá. Moon's Day! Uma salva de palmas aí. Vamos lá.
Nem arranquei. Vê só para ver a pista como é que é. Estou à ponta. Bati. Estou caladinho que isto aqui. Vamos que vamos. Ué? Travei muito ali. Dois minutos e seis. Nem é bom nem mal. Péssimo. Minutos e seis. Não está aqui porque... Sete. Ah, não é este. Não é esta. Então é esta. Esta é 48. Isto é 17. Dois, seis, 35. Anda aqui. Ai, que ser. Ainda não entrou. Ainda não entrou. Vai entrar. Vou escolher uma aqui. Vamos escolher uma. Oh, 15 mil. Ah, baboja. Agora vamos lá com o nosso carro de fazer isso, não é? Vamos ficar destas pistazinhas assim. Eu já vou mostrar os carros que eu tenho para aqui. Não tenho muitos, mas... Só tenho 238. Mas é uma coisa. Catarama. Deixa eu ver aqui o catarama, mas que é este. É. Isto. Aqui o catarama. Isto é o melhor carro para vocês fazerem corridas neste jogo. Uma coisa de fantástico. Querem ver? Isto aqui é uma maravilha. E ver se conseguis fazer menos de 2 minutos. Era bom. Vamos embora. Ah! Agora vamos começar outra vez. Não arranquei. Mas que merda.
Deves ter de estar a fazer live. Uma pessoa a fazer live. Vai da frente, Zé. Estamos embora. Vamos embora. Sem usar nada. Não vou usar nada, a ver. Tchau. E vai ao nosso catarame. Uma máquina de carro. Vamos embora. É sempre dar gajo este carro. De vida para cacete esta merda. Coisa igual nunca vi para virar. Vira boés. Boa. Ah, merda, te contei no pote. O gajo podia usar aqui um ghost. Que é um skill que há, que é fantasma. Mas eu não quero usar nada. O sol lindo. Vamos, manual. Aí está. Acaba hoje. Esta curva aqui é... Boa curva, Zé! A senhora, chupa que é morangos. Menos de 2 minutos já. Temos que fazer menos que 2. Isso! Isso, Manuel, fecha bem. Olha aí que vais bater, Zé! Já sabia! Caralho, tu não viste a curva, Zé? Desce! A dormir! Direitos, pá. Simbora. Aqui tem que se cortar tanta curva. Ah, 1,59,77. Ah, podia ser melhor, podia. Mas também foi mal. É uma máquina este carro. Olha. Olha, acabou o outro. Aqui não tem nada. E aqui tenho. Podia estar melhor. Podia comprar umas peças melhores. Mas não vale a pena. Vale a pena porque o carro assim está bom. E eu só tenho que gastar para aí uns 14 a 15 milhões para o carro ficar tupo. E depois não. Não compensa. 1,59. Então vamos ver quanto é que a gente tem lá. Vamos ver aqui no, na nossa. O nosso template aqui, drivers. Espera aí que eu já mostro. Eu já mostro aqui a vocês. Aqui a ver. Vai, estão a ver. 2,6 era que a gente tinha. Não era? Vi estar aqui. Ainda não entrou. Não entrou, já devia entrar. É. E 59. Aqui. Ou devia ficar ali, não era? Devia, digo eu. Digo eu, não sei. Bola outra vez. Ah. A gente tem conseguido melhor que aquilo. Era muito fraco. Vamos embora. A Ferrari. Me atrapalhas, Ferrari. Isso. É. Quantos menos sinais a gente vai ter, melhor.
Bara. Queria cortar tanta curva, olha. Acabei de me ralar. Já não sabe fazer grande coisa, né? Batemos muito já. Dois um. É. Podia ser melhor. Mas pronto. Quer dizer, agora um gajo for em um jogador, não dá para usar apps. Deixa eu ver. Olha, esta merda não está para assim. Mudaram isto agora, olha para não. Nice. Bora. Vamos lá, concentrar. Oh, Ferrari da treta. Só vem empatar. Opa, nem anda nem deixa andar. Fosta. Empata. Vai ver que não. Opa, outra vez, fogo. Deus lá já em multi. Bem querem apanhar, mas. Esta esqueçam, nem vou acabar. Vou acabar que não vale a pena. Deixa eu ver se isto em multi. Mas aqui já é multiplayer, a ver. Para se alguém. Olha, peço ali. Será que sim? Também é bom para esta. Também é bom para esta aqui, 5. Pois é. 5 é bom. Ora pão que vamos, né? Mm-hmm.
Não sei que é melhor aqui nas retas, que eu tenho que acelerar mais, não é? Sem problema. Não tá mal, não tá mal. Esse foi mais que o outro, não, mas olha, ainda ganhou ele. Diferença não foi assim muita, mas o carro deles dá mais velocidade. Olha, mais 15 mil. Por que é que não aparece aqui o coisinho para... Isto nas corridas não aparece o quê? E vai que eu seguro. Ai, as power-ups. Não tenho os skills agora de pôr os power-ups, porque tá boa. Tem aqui na rodagem livre. Deixa eu ver. Isso é igual para todos. Ah, aqui já está. Vamos ver aqui o Palmontouros. Dá-lhe gás, é. Vamos embora. Sempre dá gás, sempre dá gás. Vamos que vamos. Isso é um jogo de carro, é que isso é um jogo de carrinhos online, muito bom. Merda, bidão. Eu não estou a usar nada, é 100 apps. Boa. Os carros vindo muito.
Velocidades é... Vamos a quase a meia da corrida? Quase. Esta curva aqui é perigosa. Eu não disse? Aquela curva ali é perigosa para entrar. Um gajo falha uma coisinha de nada, já foste. Xuxa. Xuxa, camarango. Embora, vamos embora, cacete. Já bati um bocadinho. Está mal. Não te preocupar, Emanuel. Vamos embora. Merda, não estou a ver o sinal. Vamos embora. Vamos que vamos, Manuel. Mas é fácil. Cinco por cento, quase. Vou ir para dentro. Ah. Quanto menos subir, se bater melhor. As batidelas todas contam. Vou ir à velocidade máxima. Trezentos e seis, anda mais. 306 tirando zara. Xoxa aí, ai zinco. De ser ali para dentro, mas 6 minutos não é muito mal. 6 minutos e tal, não é muito mal, é péssimo. Ah, estamos quase a terminar. Mais uma curva, estamos lá. Seis minutos e 26, já. Isto é para o maluco, né? A ver se já atualizou aqui. Ah, Games Fish, deixa em primeiro. Para o maluco, já subi aqui uns lugarzitos. E nesta aqui. Para o maluco. Olha, 5 litros, vamos ver. Deixa eu ver. Carros. Eventos. Mal. Não. Está aqui Balmonte. Balmonte Loop.
Ah, mas não é esta, Zé. É para montar. Ah, dá para ver, Zé. Dá para ver. Para montar. Ah, sim, está bem. Oh, 5,55. Ah, fiz 6, não foi? Onde é que eu estou cá? 6,26, não foi? Acho que foi. Eu fiz 6,26, acho que foi. É, acho que foi 6,26, espera. 6. 6,23, 33º lugar, pá. É. Pode ser, já. Bati muito. Vamos lá outra vez. Ah, pois é, então. Ah, pois é, morangos. Morangos com açúcar. Deixa-me pôr só aqui isto aqui. Para não estar sempre a tirar e a pôr. Deixa-me só organizar aqui isto aqui. Sim, está porreiro. E aqui também está porreiro. Exatamente. Dá para ver as duas. Estou para aqui para baixo, não é? Epá, aqui para baixo, né? Palmonte, onde é que está? Palmonte, Palmonte, Broca, ok, Palmonte Lupe, isto é Palmonte, Tura. Também ainda nem entrou o tempo. Este é calmo. Monte. Para Monte Tour, acho que é esta aqui. Esta aqui, 5,55. 5,55, Zé. Isto é um grande tempo. Eu tenho 6,23. Deixa eu ver quanto é que eu consigo fazer com esta porra. Vamos embora. Concentração, Manuel, concentração. Merda, pá. Vamos. 6,23 é o que temos, é o que temos que bater. Não vai ser fácil. Foi com o meu Z4 que eu fiz aquele tempo. O Z4 é um bocadinho mais rápido que este. Também vira bem. Não vira tanto como este, mas vira bem. Toma, só me segue. Xoxa aí. Pessoal, não gosta muito deste estilo de jogo, mas este jogo está espetacular. Está espetacular. Ah, bati ali. Oh,
Ora vamos que vamos. Isso, isso. Bem feito, sem usar nada. Ah, merda, lá é, esqueci. É que vai ter sempre um sítio qualquer. Oh, carrinho de catano. Catano, comando, caneco. Quanto é por cento? 19. Vamos ver. Vamos ver que a gente vai fazer um grande tempo. Vamos embora, Zé. Ora bom que vamos. Só tem um defeito deste carro, é que não tem muita ponta. É o único defeito que tem. O resto é fantástico. Se tivesse mais 100 de ponta, eu era uma maravilha. Dos 306 foi os 406. Ah! Ninguém ganhava este gajo. Agora sim. Mas gente, vamos que vamos, é. Vamos que vamos. Desmara. Bem, aqui vai a velocidade máxima. Isto aí é uma velocidade máxima, 306, não dá mais. Vou desenhar para aqui, que é para o outro lado. Cinco. Ah, isso aqui, não, vamos a tempo. Já não vamos a tempo. Não. Vê se conseguimos fazer menos 26.23. Pode ter que ser. 6.19, melhoramos um bocadinho. 6.19, já nos mandamos ali para o 20º. 6.19.47, mandamos ali para... O 26º lugar, para o restante da malta. 20º, seu F1. 6 minutos. Mesmo para fazer 6 minutos, é... Sem apps. Está bem, tá.
Está bem, está. Deixa-me só alterar aqui uma coisa que ele está ali. Está ali empatar, não é? Cá se tem. Aqui sim. Esse. Ah, só dá mais um bocadinho. Esta é ficar que assim não estava ali, não se vê ali os números. Ora bem, que vamos lá. Vamos ver se aqui há alguma que eu não tenho. Espera aí, deixa eu ver aqui. Porque não é. Deixa eu ver aqui deste lado. Route 55. Route 55 acho que tenho, mas. Deixa lá aqui ver. Route 55. Route 55 in chase. É esta aqui. Classe S. 5 minutos. Catarã, presa com 5,35. E eu nem apareço lá, Zé. Ixi, não. Não aparecia. Agora vou aparecer. Ou não? Ora bem, que vamos. Hoje o pessoal não aparece. Não sabem que perdem. É um jogo muito bom. Se quiserem vir jogar comigo. Lá vai o F1, cheio de garra. Anda, carrinho de aço. Esta merda é tramada de conduzir. Estou para aqui a ver se é melhor, se é pior. É melhor para aquele lado, é mais perto. Passa, pá. Empates, cara. Estes três só vêm empatar, não é? É, Casteiros, pá. Cacete. Tá fácil, não? Tá fácil. Vamos ver se dá aí, Zonda. Olha esses pão. Bora apanhar essa gente, tá? Mas que é com esta merda? Vou brincar com esta merda, caralhos. Sai da frente, pá! Desse palhaço, pá! Nossa! Essa merda! É que eu não ando nem deixo andar, Zé! O outro já vai lá nas horas do diabo, nem o vejo! Não havia mais ars para bater, Zé! Pô. Vamos embora. Esta não é boa para este. Esta aqui é boa para o Vana. Para o Venom. Para o Anas e Venom. Este vira bem, mas isto aqui tem muita reta. Tem muita reta e não tenho hipótese. Vem cá, não fujas.
Boas, Camelo. Vai lá uma frente. É, não malha. Agora vamos que vamos. Ah, está ele. Dá-lhe. Dá-lhe, seu labrego. Pois é, vocês só querem acelerar. Boa! Agora não sei para onde é que é. Para aqui, isto é para ali. Já pôs tudo para o outro lado. Paciência, olha. Me enganei. Que coisa da preta. Primeiro já não apanho. Agora vamos que vamos. Ah, passou-me aqui, olha a sacana. Olha aí, ó palhaço. Boa, né? Agora vamos que vamos. E passou-me com um cornudo, bam. José, o segundo é meu, ou não? Não está fácil. Lá vem ele. Aí, Zé, palhaço, pá. Seis cinco nem é bom nem é mau, né? 6-5 péssimo. Este aqui tem que ser a Wanasei, tem que ser para aqui o Wanasei, yeah. Olha, Guito. Nice. Sol, vem já, Sol. 2 minutos.
Ora, voltei, voltei. Opa, não veio. Não veio ninguém. Ora, vamos que vamos. A gente estava aqui na Route 55, não era? Vamos lá. Isto é uma atrofia, mas pronto. Vamos lá tentar. Tudo meu. Vamos embora. E o grandalhão? Ele também anda para cacete. Eu não sei como é que aquele carro anda tanto. Aquela merda não curva um boi. Não sei como é que aquele anda tanto. Ele não curva nada. Este carro é mais difícil de controlar. Se eu não batesse lá, já me admirava. O 5 faz melhor figura para aqui que este carro. Não, para ali é mais rápido. A da frente. Ai, ai. Oi, o grandalhão, olha. Estava aqui o grandalhão. Ai, tu apanha essa merda toda, tá? Mas acho que o sim ainda é melhor que este. Será que é? Zé! Vamos embora, vamos embora. Não morram todos lá atrás. Vamos embora.
embora. Gaza. Vamos. Anda lá, Zé, que rindo da treta, pá. Ah, está outra vez, cabrão, pá. Fônix, passa, pá. Passa lá, pá. Opa. O cara não vira nada, não. Ali pode fazer um all-rightzinho ali. Aquela merda não vira um boi. Como é que faz estas curvas ali assim? Ah, isto é que eu acho uma piada. O que é que se um gajo for com ele? Aquela merda não anda um boi. Não vira nada, Zé. Mas pronto, o computador lá consegue pôr aquela merda a virar. Não sei como, mas pronto. Ganhou o pulo com aquela merda. 5,54, bela merda de tempo. Cinquenta fez o gajo. Isto não pode ser. Temos que... Agora vamos lá. Vamos personalizar aqui este 16, 16, 13, 9. Acho que já tenho aqui o melhor. Deixa eu ver. 14, 9. Ah, já dá mais um. 19, 9. Acho que isto aqui não tem. 19, 9. Não, não tem nada. Não. Para 8, 4, 12. Vamos ver aqui. 8, 4, 12. Nada. 8, 4, 12, nada. Deus 17. Deus não breaks. Breakers também não tem nada. Não. E é 18, né? Também não temos nada, temos só aquela. Anda, pico 847. Ganho mais um, mais um, mais um. Olha, já não é mau. Já não é mau, né? Já não é mau, cara. Agora vamos que vamos. Vamos lá, vamos fazer com isto. A ver o que é que a coisa sai aqui. Sem apps, deixa eu ver. Sem apps. No apps. No apps, gajo. Cinco
Fico em 19, pá. Tenho que fazer pelo menos -5,44. Deixa eu ver se eu consigo fazer -5,44. Que merda, Zé! Olha aí o Gnome 225, como é que é? Está tudo bem? Ou nem por isso? Eu estou aqui a jogar Need for Speed World. Ui, ui, ui. Já foi. Onde é que está o gajo? Já fui lá com o cacete, já está nas horas do diabo. Vou bater muito. Foda-se por isso, mano. Bento Valadas disse: boa espinha. Olha, o seu Bentinho, uma salva de palmas aí para o seu Bentinho. Disse: parece um pronome. É. Não consigo. Não estou nos meus dias hoje. Aquela merda anda nas horas do cacete, mas se for que aquela porcaria bate em tudo o que é sítio. É uma coisa que eu não percebo. Não percebo mesmo. Vamos que vamos. Eu hei de conseguir fazer -5,44. É o objetivo para esta pista hoje. Andaleza! Sem usar nada, claro. Aí vem, aí vem. Anda lá, F1. Vamos que vamos. Ai, curva de merda, Zé. Bento Valadas disse: em direito. Me interessaram? Ah, isso não me interessa nada, interessa-me ao tempo. Só o lugar a mim não me importa. Mas estou a fazer um tempo de merda. O carro também está fraquito. É melhor travar os jogos, é, senão... Olha onde eu vou, já vais, é. Vixe, já vai lá nas horas do cacete. Esse aqui vou buscar o outro, foda-se, vais ver. Aquela merda não anda um cu, meu, que não vira um boi, meu. E eles aqui conseguem dar... Agora ia malhando ali. Sacana, pá. Vai da frente, ó, filho. Filho de uma égua.
Embora, caralhos. Legal. Agora que ele vem flechado. Merda, pá. Mas as curvas, pá. Se fosse a direita era mais fácil. Legais. Ah, já não consigo fazer este tempo. Estou a bater muito. É. É difícil fazer assim 44, dá. Ah, bem tá. Sem nada, como é que um gajo faz 5,44? Oh, eu também bati muito. Ainda fiz pior que fiz com o outro. Ah, pá merda. Mas os carros são dos tomates. Ah, que cacete. Olha, 4,69. A carne da treta, mão. Deixa eu ver este para aqui. Deixa eu ver aqui. Espera aí. Este aqui para aqui. Tá. Tenho ali 5,54. Tinha coisa 44. Ou menos. Quero ficar aqui no. Aqui nos primeiros 10. Vão entender? E coisa pelo menos este tempo aqui. O Cataram. Filha da puta do Cataram. Cabrão, bate para cacete. Como é que eles fazem com o Cataram sem apps? Com apps. O apps não tem ganho nenhum ainda. Não. Com apps não tem nenhum. Agora vou-te trocar agora. Ah, caralho. Agora vou-te trocar. Para aquele ali. Vamos lá, então fazer uma a destrocar, a ver. Ai, é que a coisa corre. Tenha calma, calma e descontração. Sabendo, foi. Ah, ele estava nos dados móveis. Tirei isto para aqui que é para não pôr ali de cima do manual. Vamos lá tentar aqui. Vamos tentar aqui então, a ver. Então vamos lá. Esta filha de merda aqui. Está querendo um filho de uma égua. Vamos lá. Dá-lhe gado, Ah, se tu não batesse, esquece. Desembara, Zé. Vira os cornos para aquele lado, Zeca. Vai dar a galhofa, Zé. Dá-lhe gás, Zé. Uhul.
Embora da... Bate sempre lá com os cornos, pá, foi impressionante. Quando há gás, caralho, pá. Tudo meu. Não, vai dar a dormir, já. Embora, tá. Dá-lhe gás. Embora bem meter nitro, vai demorar com os corros lá embaixo. Nossa! Não há mais pinos para um gajo bater. Oh, aqui, se calhar usava aqui, era melhor, né? Para não gajo saber. Esse merda, merda de tempo. Sai da frente, Zé, força, sai da frente, caceta. Sai da frente, Zé, força. Caralho, pá. Estes gajos não andam nem deixam andar. Não consigo, Zé. Não estou de jeito aqui com a mão. Ah, 45. Foda-se. Cacete. Porra. Esta merda, Zé. Deixa-me mandar aqui um bocado a cadeira. Um gajo aqui está com a mão suspensa. Faz mover o braço. Está 5,45, pá. Olha, 25 mil. 5,45.
Estamos nos 10 primeiros, mas consigo fazer melhor. Consigo fazer melhor. Vamos lá, uma última tentativa. A ver como é que me sai agora. Vamos lá. Logo dois, não bastava um. Não bastava um, agora vem dois. Nossa. Esquece, não vale a pena. Estou aqui a gastar nitro, só para estar a gastar. É escusado. Os nitros estão caros. Merda, cara. Esse pá, esse também te esma. Consigo vir para ali é o melhor. É este bicho aqui. Isto. Estava a vez andar aquilo com as coisas. Que chama lá. Para vocês verem que aqui isto vira. Olha. Eu vou expor só para vocês verem que isto vira. Não vira um boi. Meu. Também frente. Ah, tá. E agora vais aqui armado à parede. Caramba. Mas não vira. Isto é que eu não percebo. Mas eu não vi, é que não vi mesmo nada. Uma coisa impressionante. A ver. Ah,
Não sei como é que eles fazem aqueles tempos aqui com isto. Isto não vira um boi, Zé. É que não vira mesmo nada, Zé. Bem. Vamos aqui então para deixar o pé. É o teatro. É o Civic também. Tem esta. Está tomado. Será que tem um 215? É um MK1. Mas aqui dá MK1. Olha. É. É um X. Nice. Mas aqui dá MK1 a ver. Bento Valadas. Disse. Bel vinil. É. Nice. Tá. Fazer aqui um move now. Move now. Ok. Vai para estar aqui para o lado e tal. Tá, a ver se fazia aqui. Qual é as classes? É esse carro. Olha, Condon Way. Não sei se tem essa Condon Way. Deixa eu ver aqui. Condon. Bento Valadas. Condon Disse. Way. Temos de fazer um tutorial. Bento Valadas. Disse. De como fazer isso? Quando não é. O que é o vinil? Ah, posso explicar. Bento Valadas disse. Vamos lá ver o que é que essa merda sai daqui. Vamos embora, Games Fish, vamos embora, Zé. Eles vêm lá atrás, Zé. Vamos embora. Baralha, não baralha? Bento Valadas disse. E estão brutos. Bento Valadas disse. Vocês levar na pá. Vou levar na pá, é o mais certo. Os singles agora estão lixados, irmão. E agora bem, eu vou só assim. Bento Valadas disse. Ah. É bem só tirar a. É só medir a temperatura à pista. Ver quanto é que eu passo aqui. Já não lembro bem qual. Vou bater no caixote de lixo. 1,70. Vou fazer para aí 2 minutos. 1,57. Para aí. É, eu estou a ver. Deve ser mais ou menos. Mais coisa, menos coisa. Yeah, mano. É, para aí 1,57. Ainda falta muito. Ah, falta. Passo mais dois. Yeah. 2-1. 2-1. Primeiro tem 1,51. 2-1. Sem ups. Deixa eu ver. Não para ups. Olha, em décimo lugar. Aleluia. O char é melhor. Dizem que o char é. Agora vou lá de char. Só para variar. Agora vou deixar, estão aqui a ver. Estou a dizer, mas estou aqui a ver, não estou a ver. 1,51. Deixa-me só lá. Eu se trabalho de chara. Deixa eu ver o overall do gajo. Ah, 248, é normal.
E eu fiquei aqui em décimo. Vamos ver se... Ah, não precisamos casar, né? Se preocupar, tem mais frente. Olha, mais 10 mil. Chora aí. Chora, coração. Não cantes, Manuel, não cantes. Não espantas os clientes. Mas não tens. Mas não tens, é. Citroën. Citroën Chara Coupé. Qual é que é? Este não. É este. Chara Coupé, exatamente. Ah, isto não. É este. É este. Certeza que é este. Ou é este? Acho que é este. Vamos experimentar este. A ver, depois a seguir vamos experimentar o outro. Ah, uma boja. É uma boja. Já está. Quando não é 100 apps. Fiz dois um com o outro, não foi? Agora ver se passo menos com este. Aí está. Citroën Xará. Vai embora, Zé. Vai embora. Não te preocupate. Isso é tudo teu, Zé. Isso está tudo à frente. Ei, sinais. Levas tudo offline. Offline. Tchau. Beijo para ti. Um queijinho para ti, como eu chara. Vamos, chara. Estás fraco, estás muito fraco. Tem que ter o arranque, não tinha arranque. O arranque aqui conta muito. Não tenho largada nisto. Não tem largada, nota-se logo a diferença ao fim da corrida. Amado, amado. Isto é calma. Isto é calma, não dar o corpo pela alma. Demora. Siga, babuja. Lindo. Beautiful Manuel, I love you Manuel. Uma salva de palmas para o Manuel. Oh, show de bola. Aqui. Isso. Não, vou fazer mais tempo. Não tem arranque. Nota-se a diferença no arranque. Yep. O outro tinha arranque, este não tem, faço mais um bocadinho de peixe. Peixe é normal, é normal, é normal. É normal. Fiz. 2-2. Deixa eu ver aqui. Eu pego um outro Citroën, chara, chara. Citroën. Isto não é. Isto está bem, mas isto aqui. Não, não pode ser assim, dá. Dá lá, vamos gastar dinheiro. Dá-se também aqueles dinheiros aqui, caralhos. Gastar, isto não é preciso. Sério. É aqui. O que é preciso? Deixa eu pensar. Então aqui está no máximo 5 segundos, não é? Deixa a boa duration ou. Eu tenho que tirar um destes, qual é que eu tiro? Eu acho que aqui no inventário não tem nada. Ah, tem units power. Units cooldown, para gerar a capacidade de pôr. Então ponho units power aqui. E ponho Need Scroll Down aqui. Ah, não ficava com os 30.
E vamos lá com isto agora a ver. Isto tem um arranque. Isto tem um arranque, nota-se diferença. Ainda ficamos 2-2, não foi? Pois, mas isto é classe B, eu nem vi a classe, é classe C, né? Acho que é. Eu não vi que tinha muita peça. É classe C, acho. Classe C, cara. Classe S, só temos este. Não botamos sinuca. Isto é maluco. Tem este aqui, classe E. Não tem skills nenhum, Zé. Fónica. Fónica, Zé. 208, 206. Vida um bocadinho melhor deste. É classe T. 204 é igual a este, né? Não. Este está 208. E o Baravera também, para aqui também não é capaz de ser mau. Deixa eu entrar aqui o. Não, não é este. Será que não é? Esquece. Não, tinha que ser mesmo o Citroën. Citroën é o melhor para aqui. Mas não vou estar a gastar uma fortuna, Zé. Este aqui já tem aqui uns skills do filho da puta. Cacete. Ainda mais é aquele. Este. É 3-1, 2-1 e 3-1. Olha. Mal por mal. Vamos lá. Personalizar. Vou ver se está aqui alguma da. No meu inventário, não deve dar. Deixa eu ver. Ah, não. Dezembro 17, mas andar. Vamos lá, loja. Motor. Três, um. Agora mais um, 2-1. Mais um, 3-1. Vendetta underscore M. Diz. HI. Hello, my friend. Hi. I don't speak English very well. Okay? Thank you. Vamos jogar. I am play need. Need for Speed World online is a nice game. I'm tuning again Citroën Xara. Vamos lá ver, acho que era este, não era? Exatamente, é 208 babos. Embora. Está aqui Machinon, Machinon Machine. Oh. Spend money, que agora. That's it. Escreve então.
aqui. Vamos aqui. Agora. E... Vendetta underscore M. Disse. E also a ver. Ah, ok. You are playing. Need. Need is good. Very good. I am so. I'm a. More. I'm a million. What about that? Ah, funny. It's now. Vamos escrever. Nada. Ok. Nice. Come on, baby. Again, again, again. Agora aqui. Vendetta underscore M. Diz. But you don't have some scars. I have a lot of cars, many. I know, I guess, more or less. Inventar um deles corre em mim. Diz. Zarmudes. No, no, no. Manda cá as maias. Chitolho. Olha. Aí é uma nuvem. A pro nuvem. Come on, baby. Let's go, baby. Ah, caixa de lixo. É, tudo meu. That's it. Bad time. The six is bad, very bad. Yeah. Very bad. Dois is very bad. I want Winshara. My time is this. 2-1. Box Bangan Golf MK1. What? Toyota. Good thinking. Toyota is good. I have cars. Many cars I have. Qual é que eu estava a ver? Era o Toyota, não era? Toyota é capaz de ser bom para esta. Não me tinha lembrado disso, porra do Toyota. Vendetta underscore M. Diz. Yes, he's on. Yes, online. Yes, he's online, my friend. He's online. É este aqui. Esta máquina. É este aqui. Vamos lá com esta vez. O Super também é bom. Mas o Super não tem. Vamos aqui com este. It's nice. It's a nice car. Vendetta underscore M.
disse Carola super alto. Já. No. É uma parte. Ok. It's okay. Come on. 2 minutes or less. I'm trying again. Go, Manuel, go. I am fucking crazy, man. What's the matter? Vem ver para onde ele escorre, Amy. Disse. Ok, Guadu. Thank you, my friend. I'm trying. My English is very bad. Ah, suck. Go, Toyota, go. Come on, baby, come on. Nice move. I speak Portuguese, my friend. I am Portuguese, Portugal, CF, Cristiano Ronaldo, you know? Haha. Weak, very weak. Oh, 2 minutes. Ah, nice. 2 minutes is nice. 2 minutes. What? Less 1 second. It's good. Vem detalhe onde ele escorre, Amy. Disse. Eu percebi. Eu mesmo sou da Bielorrússia. Ah, é da Bielorrússia. Ah, então tá bem. Então eu sou de Portugal. Portugal is good. 2, 1. Boa. 2, 1, 2, 2, vai pra cá. 51, não é nada. 51. Eu aqui não tenho nenhum. Já vou tratar disso. Again. Suck. No, I don't. Again. Vamos embora.
Vem ver para onde ele escorre, Amy. Disse. Ok, boa sorte na estrada até a Torres. Thank you. Come on, baby, twist again. Ooh. Come on, baby. Come on, baby. Come on, come on. Aí vamos nós. Show de bola. Nitro tá do lado, tá? E a babuja. Boa, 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 boa. Nice, nice time. Nice! Ah! Nice, nice time, nice time. 58, nice time. Wow, nice, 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 nice. Nice. Mm-hmm. Number 3 is mine. And this track. Tá aqui o manual, seu maior, né? Agora vamos lá com o Citroën. Que eles até vão ganhar medo. Ah, pois é. Citroën. Este, né? Este mês. Vamos lá. É. Vamos só aqui meter uns pneuzitos, que isto aqui parece que está... Estes pneus estão muito... Aqui, aí. E... Ah... Não. Vamos ter isto, a ver. Vamos embora. Outra vez, ver se consigo fazer menos de 1,58. Até que era. Menos de 1,58, até que era. Um bojo. Vamos embora, Zé. Nitro Duration não tem, dura menos. Mm-hmm.
Very nice, very nice. Demora, Zé. Destruca lá essa merda, pá. Palhaço, pá. Nossa. Nice. Ah, 57 outra vez. Ah, que merda, cara. Que merda. 57 já tinha feito. Não era? Acho que era. Deixa eu ver aqui. 57. All time. Power ups. Ainda não entrou. 4, 3, 32. Ainda não entrou. Fiz agora as 39. Ainda não entrou o tempo. Mas quando entrar, já fica ali nos da frente. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. Acho de bola, Zé. Já vi o que é mais para aqui poder. A classe D, Troy Sprint, pá, esta ainda não tem. Troy Sprint, pois é, vamos cá ver este, Troy Sprint. Aqui umas corridas, tudo show de bola. Troy, Troy, classe D, Troy. Ah, vamos lá mudar o carro. Vamos trocar aqui o carro. Vamos pôr aqui um classe D Citroën. Esta é ela. Vamos embora. Vamos aqui a Troy. Onde é que está, gajo? Está aqui, Troy. Troy. Vamos lá. Dá uma vista de olhos aqui a Troy. O melhor tempo é 1,59. É 2 minutos. Deve fazer para aí 2,10. Sem nada, a ver quando é que a gente faz, sem nada. Só para investigar aqui a pista. Aqui é um nitro. Tem que ser ali um nitro, né? Tem que ser, ali tem que ter um nitrozinho. Vamos que vamos. Até agora. Mais ou menos. Temos aqui o wall ride normal. Normal. Levam para usar o gosto. Aquela merda, bati ali, não sei para quê, estúpido. Vamos ver se a gente acerta bem no, aqui no buraco. Acerta bem no buraco, olha. Olha, fiz batata. Aquilo deu para ir para ali, tá? Ah, 2 minutos e 11, ah, não está mal, não, 2:11, a primeira vez não está muito mal, este aqui sem para, deve ser, mas 2 minutos, ah, 2:11, olha, mesmo assim não está muito mal, é, entrei logo para décimo, ah, chora aí, chora, chora coração, entrei logo para décimo, Zé, ah, pois é, meu velho, temos que dar agora aqui, gás, a ver. Mais 30 mil. Olha esta aqui. Olha, mais 15 mil.
Chora coração, apaixonado. Agora vamos lá então. Concentra-te, né? Vamos embora. Para. Vamos subir, dá um jeito. Vamos que vamos, Manuel. Vamos que vamos. Isso. Mas eu gosto, usei o ali atrás, pronto. Isto aqui o nitro também não. Menos 4 segundos, 2,6. 2,6 que é? 50? 2,650, ficamos ali. Quinto lugar, tá bom. Tocho de balas, é. Ah, tá a ver. Quinto lugar agora. Tá a ver, olha. 2,6. 2,62. E depois 2,64. Fica atrás deste. Ah. Aí, quinto lugar, tá bom. Tá bom, isto aqui. Quinto lugar, tocho de balas, é. Ah. É bom, beleza, não sei, quinto lugar e mais 5 pneus. Chora aí, chora. Vamos ver o que é que tem para aqui. Classe D Skyning Camp, deixa eu ver esta aqui. O ranking estava no 60, já subiu ou não? Alguma coisita. Estava no 60 e tal. Devia ter subido alguma coisa, não muito, mas. Ah, estou no 57. Tá bom, a meio da tabela, acho de balas, é. Eventos. Sky and Campus. Sky View and Campus. Classe D. Já vi. Acho que não tem cá nenhuma, mas é. Opa, isto dá para aqui tempo específico. E eu não tenho cá tempo nenhum, então vamos lá. Isto aqui também é. Olha, o Supra também. Beto Valadas disse: onde anda o Pedro? I don't know, my friend. Beto Valadas disse: nunca mais apareceu. Não sei, José. Não sei também. Vou perguntar a ele. Bento Valadas disse: nem descobri, nem medo. A porta se diz, descadastra lá. Ela aparece. Preocupada. Vamos embora. Vamos embora, Zé. A ideia
Tira faísca, zelha para isto. Nananana. Salva de palmas aí, posso ambientar. Disse. Tu dá-lhe, sempre a destrocar. Ah, eu tenho que destrocar. Deixa ver onde é que é o melhor sítio para destrocar. É aqui a subir. Ai, gajo, isso. Babuja. Está a travar a live. Agora estou a fazer live a 720, a 60 frames. Ah, penso para o pessoal ver melhor, se calhar. Isto aqui não tem a opção de baixar. Vou fazer 720, é melhor. Um minuto, isto está muito mal, Zé. Vamos embora, Zé, dá-lhe gás. Isso! Grande Manuel, cara. Disse. Não trava e estou no telemóvel. Estou no telemóvel. Esta tradutora é um espetante no telemóvel. Nem sabe ler, é como eu a falar inglês, a mesma merda. I speak English very well, thank you, very nice. Vamos embora, credos. 1:36, bela merda de tempo, Zé. Bento Valadas. Dá-lhe gás, Zé. Dá-lhe gás, já não vou chegar a tempo. Isso, nitro. Mais outro, só para dizer que eu tenho, já não deu. Ah, foda-se. 1:49. Zé, entrei diretamente para. Diretamente para o décimo lugar, Zé. É que péssimo, Zé. Péssimo, olha lá. Décimo lugar, olha lá. Pijada. Bento Valadas. Disse. Olha, 1:40. Qual o tempo de referência? Aqui, 1:42. Eu fiz 1:49. Nono lugar. Não, no lugar é show de bola. Mas acho que o Supra para aqui é capaz de ser um bocadinho melhor. Agora vou buscar o Supra. Se buscar o Supra em clássico, vocês até ficam para no leio dos olhos. Ficam para no leio dos olhos. Muito valadas. Disse. Pois é. Pois é. Não, para aqui, mesmo assim, para aqui o melhor ainda deve ser este. É? Posso estar enganado, mas quase certeza que é. Queres apressar? Olha. Melhor para aqui é este. É este aqui é o mobile. Olha para este vinil, pessoal. Apanhou os olhos. Vocês até ficam paneleiros. Até me engasguei, caralhos. Ficam paneleiros dos olhos. Olha para este carrão. Olha aqui. Mobile One. Vodafone. Está aqui. Show de bola, Zé. VIP. A very important person. Que é o Manuel, não é, cara? E a bandeira aqui do nosso país, que é Portugal, não é? Então vamos já dar gás com esta merda, Zé. Todas, deixa-te ladinhos, vamos a correr, caralho. Vamos embora, caralho. Bento Valadas. Disse. Ah. Very importante, pig. Lata. Bento Valadas. Latas tu. Disse. Latas tu. Oh, que estes gajos é sempre a descozer-me. Andava na qual? Já nem sei na qual é que andava. Já me dou aqui. Okay. Dou pista. Não. E a Skyline em Campos. Oh, já anda cá. Que sujeito. Ah, está aqui escondida. Quem é que anda aqui à volta de mim, tá? O coração de nervos. Este aqui é capaz de ser bom para aqui, mas isto aqui é controlar. Olha a barraca. Podia dar um red ali, mas não vale a pena. Deixa mais para ali para a frente. Aqui não dá para meter nidos, senão vai desperdilhar todo lá. Isso, dá-lhe gás, é.
É uma máquina, isso é um avião. A ver. Isto anda com a caceta. Aquela curva ali para fazer com isto é que deve ser uma desgraça. Mas. Bento Valadas. Disse. Classe D293. Bento Valadas. Disse. Máquina. É máquina, mas é o conduzir dele aquele lixado. Ah, vê se mais um litro ou menos, vá. Ah, não, nitrozinho ainda! 1,45. Ah, já não é mal, 1,45 já ficamos ali em quarto. Mas pode-se fazer melhor, pode-se fazer melhor. Mas faz-se melhor que isto. Eu vali o nitro que eu não meti. Disse. 4 segundos a menos. Já. Yeah. Mas faz-se melhor ainda. Eu bati ali. Vou fazer de outra maneira, espera aí. Espera aí que isto... Agora isso nitro garas, é, já devia estar disponível. Ah, cacete. As embaras, é. Bento Valadas. Disse. Belos timingues. Vamos a ver, já bati aqui nesta merda. Já foi, esta cruz já foi, mas já sabia. Tens que balançar ali antes da curva um bocadinho, que senão bates. Vamos aqui por baixo a ver. Por este lado. Vou sempre para aquele. É a mesma merda, mas pronto. Anda lá, Zé. Mais um segundo. 46. Cá tens 45. Onde é que eu estou a falhar? Estou a falhar. Ah, já sei onde é que eu estou a falhar. Já sei onde é que eu estou a falhar. Pois. Meter mais um litro ali, mas não sei se compensa tirar aquele para meter mais um litro. Já agora deixa experimentar. Nunca se sabe. Está sopra, infernal sopra. Epá, mas eu tenho aqui este limpar para quem não percebi. E o cooldown está no máximo. Estilo para não estar ali a fazer nada. Bento Valadas. Disse. Faz falta-se. Esta gaja a falar até mete nojo, pá. Sem caralho de linguagem que ela fala, mano. Deixa lá ver que linguagem que ela está a falar. Speed chat. Bento Valadas. Espera aí. Disse. Prova. Depois do perfect start. Bento Valadas. Disse. Metes logo um nitro. Ah, mas não sei se compensa, espera aí. Portugal, Brasil, Portugal. Pronto, agora parece que está um bocadinho melhor. Não, aqui.
Aqui tem um dedo, só 3, 2 segundos e meio. Cada 5 segundos. Isto, por isso tinha que ter aqui um destes. Espera aí. É um 3 segundos. Um de 4 segundos. Este aqui já compensava, mas 7 milhões, isto é maluco. Vamos ver assim, para logo ver se muda aquilo ou não. Deixa eu ver como é que fica. Este super anda bem este. Mas não sei, vamos ver. Anda lá, Zé. Bento Valadas disse 296 com nitro. Bento Valadas disse e curva melhor. Mas o RT também é muito bom para aqui. Vamos a ver. Descompensou. Bento Valadas disse: essa curva tens de a melhorar. Não, não, eu meti o nitro mesmo a propósito, mas bati, não valia a pena, estás a ver? Um 47, mesmo assim, fiz mais 2 segundos que o outro, estás a ver? E usei 7 nitros. Aquele nitro metiu mal metido ali. Aquele nitro foi muito mal metido. Aquilo antes da ponte. Bento Valadas disse: se a curtas é melhor, a volta não é tão larga. Já bati ali. That's it. Chitulho do Zulu. Bento Valadas disse: que carro é aquele? Acho que é um novo. Vamos já ver, está da frente. A gente já não fez a mesma escala. Mas o gajo é mó da luta, hein? Ah,
Ah, é o Lexus GF. Mas é. O Lexus GF anda tanto. ISF. E aquela merda vira. Aquela merda vira. Lexus GF, vamos lá experimentar. Vamos tornar num garrafo. Eu acho que não tenho aquele. Acho que não tenho aquele Lexus. Deixa eu ver, estou com Lexus. Lexus. Deixa eu ver o que é que tem para aqui de Lexus. Lexus. Ah, tem aqui. Está aqui. Classe C. Tem classe C. Capaguita. Tem classe C. Música. Isto tem classe D. Não tem preocupação. A gente turna já esta merda. Espera aí. Aqui personalizado. Aqui não tem nada. Também não vale. Isto não vale a pena. Isto também não. Só se for aqui uns pneuzitos destes. E vale a pena saber aqui. E. Ah, não se nota grande diferença. Este aqui. Também não. Piedras largas daqueles. Estas mais finas. Mais largas. 18, 9. 20. Já está de origem. Queres mexer, não é? Então vamos lá. Skills. Skills, falta ali um, não é? Pronto, ali um. Vamos por aqui. Pronto, tá. Ali falta. Deixa me. Já, tá. E aqui vai. Se é um power, se é um duration. Ou assim. Mais 2 milhões de avalões. Cacete. Está dinheiro, se calhar. Bem. Se calhar não vale um cu, mas pronto. Vamos lá. Vamos ter o que tem. 14.8. Tá bom. Turbo 9.9. Esse é. Como tudo não vai lá para a classe B. Sacode. Menos é. Menos também. Esse é. Disse. D. E. Opa. Esse é. Onde é que eu não gosto de ver? Vai se encher ao Zé. Que vantagens aqui ver este. Está a subir. Isto por. Bento Valadas. Disse. Tens de tirar peças. Ah, está bem. Está bem. Esquece lá isso. Já. Yeah. Disse. Para baixar. Pois sim, eu estava a fazer como se não estava por ao contrário, Zé. Olha, já ganho 55. Já ganho 55. Agora 400, oh, que merda. Não dá. Não dá, deixa eu ver. Este aqui muito menos. Só se for aqui este, deixa eu ver. Olha, 398. 398, mas isto está 399. 422, volta-se. Caralho, uma lixa. Não dá também. Poxa, não tem peças fraquinhas, mano. É para ser merda. Oxe, já tenho que andar a comprar os tomates. 490. 90. 93.
402. Ah, que cacete. 393, olha para isto. E este? Também não dá. Pois claro. 9. Mas não. Este 9. Também não. 7. 395. Este 7. 95 na mesma. Este também não. Não vale a pena. Que isto são. Este aqui 8. 97. Estamos quase lá. Estamos quase lá. 397. Este 397 também. Filho de uma égua. 397 e 402. Se fosse levar na cua, se vais na cua, era bom. Panasca de merda. Este aqui não deve dar. Passa, pois. Este também não. Este 402. 402, não, será? 404, porra, cacete, temos que ir à loja, assusta porra, mas não dá. Vamos aqui ver, 22, 31, 31, este, 42, mas não, este é muito caro. Olha, 98 e mais um bocadinho. Já não dá. Já não dá. 396. Já não dá. Estamos lixados com isto. Já dá, pomos um destes. 3-1. Aqui. E depois pomos aqui um 2-1. 96. 2-2. 98. 2, 3, 400. Ah! Disse. Não acertas nos 399. Em calma, Zé. Precisa ser calma, Zé. Isto às vezes. 400. Oh, cacete! Uhum. Não. Não dá. Tenho que pôr aqui este 1. Um. Dá 91, não é? Depois aqui o 3-1, 400, já dei muito. Este 1, 96. Deixa eu ver mais este 1, a ver se dá mais este 1. 98, filha da puta. Quase que dava, caralho. Isto vai passar. Mas 400. 95, 7. 93. 400. 400. 398. 402. Estás a ver? Isto também é de 4 e dá mais. Este 3. 398. Querentes. 402. 400. Não, é um que dá 399. Dá. Este deve dar mais, não é? Mas este. 400 também. Filho de uma égua, vá. Foda-me. Esta merda. Cacete. Não está fácil, ou é? Aliás, isto nunca é fácil. 2 de 2 é igual. 2 de 3. Ah, fácil. 95. 810. 103. Uhum. Ah, bem então. 400. 102. Ah, este é mais é. 1, 2. Mas não. Os tomates. Os tomates, José. 400. Oh. Que era? Vai ficar 398. Não deve dar para dar para pôr mais, se calhar. Olha, fica assim.
Não consigo pôr a 99, se calhar não fica a 99. Está mais certo. Ainda volta não anda um cu. Aqui um gajo a perder tempo com isto. E gastar dinheiro. E se calhar não anda um cu. Vamos ver. Vida. Não é mau, não é mau. Mamazinho todo. Não é malzinho todo, não. Não é malzinho todo, não. Não é malzinho todo, não. 1,46, que já devia ter atualizado, deixa eu ver. Mas 1,45 Dodge, 1,45-39. E o vermelho é com o Super. Olha, mas este não é mau, é? Eu já venho, vou só à casa de banho. Bento Valadas. Disse. A ver. Voltei a botar.
Acho que consegue fazer melhor que isso. Cara, anda bem, hein? Embora. Quarenta e seis, dois, deixa eu ver assim que se há algum. Na 399, né? I forgot my name, tá certo. Ah, isto é o 350, não. Não é este. Estou ali em quinto. Mas vamos melhorar isso. E é com este carro. Vamos experimentar aqui umas coisinhas. Deixa eu ver se melhora. Ou não, deixa eu ver. Cena de peças. Vamos aqui pôr. Só para ver como é que fica. Ah, se não. Não, não, costas, vamos aqui para um. É carvão, não é? Pode ser que não gosto. Comprar, tenho aqui tanta merda. Ah, olha, comprar, deixa eu ter. É só para experimentar aqui uma coisa. Bento Valadas disse: a Anete já foi, só já tem 500 MGS. Tenho de os poupa-te. Até tá logo. Bom.
Tchau, vai lá, brigadinho, pá. Um abraço. Continuação no resto do bom dia. Mustache. Vamos lá ver. Espera, agora queria baixar com este carro. Ficava lá registado. 45, mas a ver se eu consigo. Bell time. Um segundo faz a diferença. Cara de 584. Talvez. Na verdade, chega. A ver, lá chega. Deixa alguém multi. Bem, vamos acabar a live. Hoje já me estiquei. Um pouquinho entretido. Olha o Civic. Civic também que vai acabar não ser mal. Mas vamos que vamos, né? Vamos lá ver que coisa dá. Espero que tenham gostado da live. Quem passou por aqui, pouca gente hoje. O pessoal não gosta destes jogos. Sabem que perdem. Isto é show de bola. Vamos que vamos. Vamos embora, Zé. Tá correndo até agora.
Bora. Oh, yes, na última corrida conseguimos bater o tempo do outro. Este carro não é mauzinho. Não é mauzinho, não, senhoras. Ah, fiz 1,45, ainda consegui passar o meu tempo. Não é mauzinho, não. Gostei deste carro. Ora, vamos que vamos, estava aqui o teu rapaz. Devia ter começado agora. Vamos ter mais uma classe D por aqui. Não. C. S. Bem, por hoje despedimos-nos, aqui com o nosso IS. Nosso Lexus, espero que tenham gostado da live. Beijinhos e abraços a todos. E já sabem, amanhã é sempre a hora do costume. 2h30, 3, mais coisa, menos coisa, estou por aqui. Abraços, um resto de dia feliz para todos e até amanhã.